Galera, bem-vindo aqui ao nosso canal. Estamos aqui hoje para mais um vídeo para vocês. E no vídeo de hoje nós vamos complementar um outro vídeo que nós já temos aí no nosso canal, que é barulho no motor da Phaser 250, beleza? Então nós vamos mostrar hoje para você outro método de arrumar, outro método de identificar o barulho, e você vai acompanhar passo a passo. Eu vou pedir ao nosso cinegrafista aqui para aproximar. Nós vamos aqui funcionar essa motocicleta. Essa motocicleta, galera, assim como a outra do vídeo anterior, ela está com o mesmo barulho, o Tec-Tec, ela está com o mesmo barulho. E hoje nós vamos fazer de uma maneira diferente da qual nós fizemos aí no vídeo anterior. Só lembrando aqui, galera, vale ressaltar aqui que essa motocicleta, quando fria, ela não faz o barulho. Então aqui nós já aquecemos ela antes de começar o vídeo. Ela já está com o motor aqui bem quente e ela começou a fazer o barulho. Então nós vamos aqui, ó, mostrar para vocês como testar para ver se realmente é aqui como no vídeo anterior o acionador da corrente de comando, certo? Então continue assistindo o nosso vídeo. Se você não é inscrito ainda, já se inscreva aí no nosso canal, ative as notificações e se gostar do vídeo, deixa aquele like. Então aqui, galera, nós vamos tirar o parafuso do esticador. Aqui você toma um certo cuidado porque tem uma arruela aqui de alumínio. Toma cuidado aí para você não perder a arruelinha do parafuso. E aqui, galera, com a chave fenda, você vai colocar ela aqui no furo aqui do acionador. E aí você vai fazer o seguinte movimento, sentido anti-horário, para ver se o barulho para. Se parar o barulho, é porque realmente é aqui o acionador da corrente. Então nós vamos aqui, ó, sentido anti-horário. Olha só, o barulho parou, zerou aqui o barulho. Então realmente é o acionador da corrente de comando. Só que no vídeo de hoje, galera, nós vamos mostrar para vocês como recuperar o seu acionador original, certo? Porque aí tem no mercado aí bastante acionadores aí paralelos, porém eles são catracados. Isso não é muito bom para o seu motor. O desgaste da sua corrente de comando aí vai ser maior. Então é melhor você colocar ou um original ou você tentar recuperar o seu original. Então nós vamos aqui tirar esse acionador e nós vamos te mostrar o passo a passo de como recuperar esse acionador. Vamos aqui desligar a motocicleta. Então aqui, galera, ó, uma chave Allen 5. Nós vamos aqui soltar esse acionador da corrente de comando. Vamos aqui soltar. Pegar aqui um paninho que está bem quente. Aqui, galera, para você ter certeza de que não é a sua corrente de comando, o que você faz? Soltou o acionador, ele está todo avançado. Você vai colocar aqui como se fosse colocar na posição dele e você vai apertar. Se o acionador
encostar aqui na carcaça do cilindro, isso significa que a sua corrente de comando ela já chegou no final da vida útil. Mas neste caso aqui, ó, você nota que ainda há uma certa distância, ou seja, essa corrente de comando ela ainda está boa, certo? Então o problema aqui realmente é no acionador da corrente, e nós vamos aqui tirar ele, esperar esfriar um pouquinho aqui e te ensinar a recuperar essa peça. Aqui, galera, a peça já está fria. Então aqui, ó, nós vamos fazer o seguinte: você nota que lá dentro tem ali um parafusinho que é fenda. Então você vai utilizar uma fenda fina que chegue até lá, que alcance. Tá vendo aqui, ó? Quando você gira sentido horário, ele recua, e sentido anti-horário ele avança. Então nós vamos fazer o seguinte: nós vamos recuar ele aqui. Travou. E aqui, ó, nós vamos tirar essa trava aqui, ó. Isso aqui é uma trava, nós vamos tirar. Só toma cuidado que quando você tira a trava, galera, na maioria das vezes ele salta pra fora aqui. Ó, neste caso aqui ele segurou. Mas o que você vai fazer? Você vai soltar ele com cuidado, sentido anti-horário. Soltou. Aí aqui você desmontou aqui o seu acionador, certo? Aqui dentro, galera, ele vai ter uma mola aspiral, que é essa daqui, ó. Essa mola aqui é aspiral. E o que você vai fazer? Nós vamos fazer o seguinte: nós vamos aqui contar aqui, ó, 7 voltas, 7 argolinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nós vamos diminuir esse tamanho aqui, ó. Nós vamos diminuir e nós vamos refazer essa parte aqui, que é justamente onde encaixa aqui, ó, no fendinha onde você usa aquela chave, lembra no começo do vídeo? Então você tem que refazer essa parte. Só lembrando que você tem que deixar ela mais ou menos na mesma posição. Ou seja, você vai cortar aqui 7 voltas. Então você não vai cortar justamente aqui. Você vai cortar um pouco antes, para você fazer justamente essa volta aqui. Então você vai cortar mais ou menos aqui, ó. Cortou aqui. Aí com alicate de bico você vai fazer o que? Você vai fazer a volta que tinha no outro, que é justamente para encaixar. Aí como ele era redondo aqui, você vai ter que deixar ele reto. Deixou ele reto aqui. E agora nós vamos aqui montar ele de volta. Então aqui, galera, ó, já cortamos um pedaço da mola, certo? Então o que nós vamos fazer aqui, ó? Você vai encaixar justamente aqui, ó. Encaixou. Essa voltinha aqui, que é justamente serve para travar a mola, para a ponta dela, você vai encaixar ela neste furinho lateral do seu acionador aqui, ó. Então nós vamos colocar aqui com muito cuidado. Então aqui, ó, encaixou aqui, correto? E agora nós vamos montar ele aí de volta. Vamos colocar a parte que pega ali no tensor da corrente de comando. E aqui, galera, é o seguinte, ó. Você vai girar sentido contrário, que é justamente para dar pressão nessa mola, ó. Você vai dar aqui
pouco de pressão nela. Bastante pressão aqui. E quando você der bastante pressão aqui na mola, o que você vai fazer? Você vai colocar a parte dianteira aqui do seu acionador. Porque ele aqui, ó, é uma rosca anti-horária. Então quando você dá pressão nele, aqui na mola, você simplesmente coloca aqui o seu acionador, a parte dianteira do seu acionador, encaixa essa trava, lembrando que tem um lado maior e os outros dois são menores, então só tem uma posição de encaixar, que no caso seria essa daqui. Encaixou, você vem aqui e coloca a trava, que é para não sair mais. Então aqui, galera, ó, nós vamos utilizar a morsa para ficar mais fácil, porque aqui tem que dar pressão na mola, colocar o pino e na sequência colocar a trava. Então, se você tiver aí uma morsa aí para te auxiliar, vai ajudar bastante. Então nós vamos aqui, ó, encaixar aqui. Encaixou, você não solta, porque senão ele vai voltar. Então aqui nós vamos começar aqui a rosquear o seu acionador aqui, ó. Então aqui você põe ele até o final. Chegou no final, você colocou aqui essa arruela, que como eu disse anteriormente, ela tem posição, um lado dela é maior, os outros dois são menores. Colocou ela no lugar, agora você vai colocar a trava para que ela não saia mais. Essa aqui é a trava. Então você vai achar que a ponta dela, ela é uma trava elástica. Com muito cuidado para o acionador não retornar. Encaixou aqui. Aqui, galera, ó, quase escapou. Encaixou aqui, aí você pode soltar, que ele não sai mais, ó. Tá com a pressão muito boa agora, ó. Pressão tá 100% aqui. Agora aqui nós vamos montar lá na motocicleta e você vai ver aí se realmente funcionou e se ficou bom. Pessoal, aqui você também pode fazer um teste que funciona mesmo, para você saber se o acionador tá bom, se tá ruim, ou talvez aí você vai comprar um acionador original usado e você não sabe se está bom. Tem como você testar ele fora da moto. Como funciona? Você vai colocar ele aqui, ó, nessa posição, e você vai bater aqui. Você vai bater aqui, mas você vai bater pressionando. Essa parte do acionador, que é justamente a parte que tem contato lá no tensor da corrente, ela não pode de maneira nenhuma abaixar. Se ela baixar, é porque esse acionador está ruim. Então nós vamos aqui, ó, nós já demos a pressão aqui nesse acionador e nós vamos testar ele agora. Ó, ele não desce de maneira nenhuma. Então tem que ser dessa maneira. Se você for comprar um original usado, ou alguém falar para você que tem que colocar um original usado, que realmente é melhor do que o paralelo catracado, você faça esse teste. Nesse teste você já vai saber se realmente ele tá bom. Então tá certo, pessoal? Para você ter certeza que realmente esse teste funciona, nós pegamos aqui, ó, um acionador também original. Esse aqui tá com o mesmo problema que esse aqui estava, e nós vamos mostrar para você que realmente, ó, ele tá com a sua função normal. Ó, se você dá aqui, ele trava. Se você soltar, ó, ele aciona. Porém ele está defeituoso. Nós vamos efetuar o mesmo teste que nós fizemos nesse, e você vai ver que realmente funciona. Nós vamos fazer mais uma vez no que nós acabamos de recuperar aqui. Ó, não desce. Agora olha esse aqui, ó. Olha só. Ó,
Então, os sintomas do acionador aí danificado é esse. Você faça esse teste. Se ele descer como esse aqui tá descendo, é porque ele está danificado, beleza? Então nós vamos montar lá na moto e você vai ver que realmente funciona. Aqui, galera, ó, só para vocês verem que a junta ainda é original. Geralmente ela fica grudada aqui no cilindro. Então, como ela não danificou, nós vamos aqui deixar essa mesma junta. Então nós vamos aqui recuar o nosso acionador aqui, recuperado. No final travou. Sempre a parte aqui da onde a mola trava pro lado de fora. Então nós vamos montar esse acionador. Então nós vamos aqui apertar aqui o outro. Certo? Agora que nós vamos liberar aqui o acionador. Então aqui, ó, anti-horário, você dá só um toquinho, ele vai sozinho, ó, automático. Foi. Agora nós vamos pôr aqui a tampinha do acionador e vamos funcionar aí a motocicleta e você já vai ver o resultado. Prontinho, pessoal. Então aqui nós vamos funcionar essa motocicleta. Olha só a diferença aí do barulho dessa moto. Acabou aquele tec-tec. O acionador agora está em perfeito estado. Então é isso aí, galera. Nós vamos ficando por aqui. Já vai deixando o seu like e até o próximo vídeo.